Talvez um. É a ideia deles por aqui. Só não pode cair numa luta com a bomba no meio do caminho. Pega a recompensa de Gold, Griba, conectou essa sentença em cima do escuro. Mais uma utilizada. Vem não da Sônica também, o Nato, porém. O abate está carimbado pelo Kakashi. Levanta o muro agora, o próprio Quat. A primeira torre já cai. O Santos pode ser eliminado, mas na verdade é o Guerreiro Tatá.